hai che pelle gostosa, ma sì! Obrigado! Bora dar uma cutucada, bora! Peraí, gato! Deixa eu ver se vem gente! Ah! Ai, que dor na costa! Chega, Padre Cício! Ai, que dor nos ossos! Ai! E desde quando o invertebrado tem osso? Vem aqui, gostoso! Me dá uns amassos! Só se for agora! Ai, que delícia! Ai, vem gente! O homem bateu em minha porta! E eu? Eles estavam acasalando! Bora fazer igual! Mas eu fico de quatro primeiro! Fechou! Ai, vai com tudo! Ai! Que delícia! Ai! Que gostoso! Ai! Adoro! Ai! Quero mais! Ah! Eita! Socorro! Socorro! A minha chapinha! Eu fiz hoje! Fala pra mim! Calma, amor! Ai, pelo menos já lavou o fubico, amor! Eu passei 4 horas no cabeleireiro e você estragou minha chapinha! Calma! Vinhado. Ai! Ai. Oxi! Ninguém tem paciência comigo! Eu vou contar pra mãinha! Volte aqui, Flor! O que é? Mãe! Ele me bateu, me focou, querendo me matar afogado e me chamou de filho de rapariga! Ah! Rapariga, ai. Eu? Vem aqui! Toma, toma, ai. Toma, toma, ai. Toma! Ai! Viu? Vem a cachaceira, vem a fuleira, eu vou contar pra mãinha, mãinha, mãinha! Eu já falei quantas vezes que não tenho dinheiro! A bruxa do 71 me chamou de filho de quem que me bateu! É o quê? Ah, pois eu vou tirar satisfação é agora! Eu quero ver ela falar isso bem na minha cara! Vem aqui! Toma, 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 toma! Por acaso bate no seu filho pra você bater no meu? Tá achando ruim, vem a meia hora de porrada! Eita, barraco! Adoro! Toma no olho, toma na venta, toma no pé do ouvido! Ei, imundiça! A pessoa nem pode mais cochilar em paz! Não briguem, se matem! Quem começou? Essa fuxiqueira que começou! Repita isso se for galinha! Fuxiqueira! A senhora é galinha mesmo! E ainda roubou meu macho, esse safado! Roubei mesmo! É doja! Vamos, tesouro! Não se misture com essa gentalha! Qual a meta de likes pra esse vídeo? A meta é 60 mil! Então deixe seu like! E se inscreva!